Olá para todo mundo que assiste esse vídeo. Vamos lá. World 9 One Finale, né? 9 Plus One. Vamos ver como é que é essa fase aqui. Ela tá... Ai, não. Sério que você precisa fazer isso aí? E aí, meu irmão? E aí, meu irmão? E aí, por que isso? Pra que fazer um negócio desses? Não! Não, precisa de 300 ali. O que? Esparta? Ah não, não farra comigo não. Oxi, pessoal, linha satanizista! Pera lá, já volto. Bom, galera, voltamos aqui. Eu tirei aquela pequena inconveniência no caminho, né? Dizer assim, tirei. Aqui, ó, tirei um pouco. Ai, vamos lá, vai. Fazer o quê? Eu quero mostrar, eu quero jogar aqui o bagulho, quero mostrar inteiro, senão nunca, você nunca conseguiria. Eita, peste, que eu só vi errado aqui. Já dá pra ver que tá bugado pra caramba ali, né? Enfim, dá pra ver que eu fiz uma gambiarra monstra ali. Enfim. É, eu tirei aquilo que tava inconveniente do caminho. E agora a gente pode continuar. É assim que se faz. Se tem uma inconveniência na sua vida, você vai lá e faz ela desaparecer assim, Lunar Magic. E tem que enfrentar o Bowser no escuro. Notem-se que o Bowser tá no escuro, bicho. O Bowser no escurinho. E o bom é ficar perto dele mesmo, né? Porque eu sei quando é que ele pulou. É. O bom é ficar bem perto dele sempre. Sempre vou ficar bem pertinho dele. Que ele demora um pouquinho, né? Ele faz essa levantadinha de boca aqui. Pá. Vem cá. Oh, caramba, pausa. Cospe aí. Não. Vai com calma, Bowser. Ô, Bowser. Não, pera aí. Não é assim que se faz, Bowser. Ele errou ali até. Bowser até errou, velho. Ficou emocionado esse Bowser aí. Tá quase afundando, hein, Bowser? Tá quase indo pro castigo aí. O chãozinho do castigo. Vai. Sinta mais um pouco da minha fúria aqui, Bowser. Venha cá. Morra, Bowser! O que aconteceu? Pra mim cair também? É, vamos atrás dele. E aí, Bowser, você tá de novo aí? Ah, agora é você de verdade, né? A Master Hand não era o Final Boss de verdade. Pera aí que eu errei o negócio aqui. Não quero pegar aquele negócio ali até que a missão esteja completa. Pera aí. Não. Será que tem que bater nele mesmo? Jogar o um negócio nele? Porque ele tá parado, ele tá cagando os bichos. Vamos supor que seja isso mesmo. É, acho que é isso mesmo. Caga. O Bowser fica cagando lá os bichos, tem que só pegar neles ali e arremessar de volta na cabeça dele. Ele é um puto imbecil. É que ele joga bomba também, isso que me faz ter dúvidas. Vamos ver. É, não faz efeito nele, então é só arremessar nele mesmo. Que conta. Esse imbecil aqui. Bowser. Deve estar nervoso porque eu matei o fio dele. Aí que nada, já Bowser nem liga, ele é imbecil pra caramba. Me dá aqui. Dá alguma coisa útil aí, bicho. Aí, bomba também, tá bom. Eita, começou a dar de uma do Bowser. Ele tá parecendo um pouco o Bowser do Kaizomaru já, jogando esse monte de lixo aqui em mim. Parou aí, Bowser. Com calma. Seus minions que estão fazendo seu trabalho, né? Que você só tá parado aí cagando eles. Pra falar a verdade, né? Bowser não tá fazendo nada. Bowser não quer nem saber. Toma aí na cabeça. Imbecil. Tá tomando. Eita, agora ele ficou nervoso. Começou a mijar martelo. Mijão de martelo é ferrado.
Até eu concordo que é meio lascado um maluco nessa idade começar a mijar martelo. Eu salvei sem querer aqui, dane-se. Dane-se porque... Dane-se. É a frase que eu mais falo durante essa série aqui, é dane-se, né? Não, o... Artigo mendigagem aqui, peraí. Nem sei que eu falei direito, na verdade. Espero que não seja algo indecente. Morreu! Eita peste. Chego na nova fase do Bowser aqui. Peraí, salvar aqui, né? Deixa desmoronar tudo aqui. Deixa. Eita peste, peraí. Tá bom. Só cai aqui, Bowser. Agora você não tem mais chance contra mim, não. Suas chances contra mim agora são zero. Eita peste, ele subiu de novo, esse imbecil. Então, vamos ficar só aqui que ele se joga, vai. Vai, dá a bundada aí, ó. Desce aí como se fosse um gordo. Você é um gordo mesmo, Bowser. Próximo você tá morto. Aí, ó. Quero ver você vir aqui. Vamos lá, tô te esperando, Bowser. Vem a qualquer hora aqui, hein? Aê. Agora morreu de verdade. Agora é fogo? Ih, caramba. Agora vai vir um Big Bowser, né? Suponho eu. Pior que o tempo tá acabando. Tem que ir rápido aqui. Não. Opa! Opa! Me fala que acabou. Tudo. Obrigado, Bowser. Você salvou. Me salvou. E o Bowser foi derrotado. Você coletou todas as moedas? Ah, não. Na verdade, eu fiz uma gambiarra só isso. Ah! É isso aí. Agora o jogo acabou de verdade. Era, tinha que fazer isso mesmo. O jogo completo não era... Não tinha, aquele final lá da Master Hand não era um jogo final de verdade. Aqui é o final de verdade. Meu... Putz. Aventura e tanto essa aqui, meu. Caraca. Caraca. Foi uma aventura e tanto. Mas tem uma coisa extra ainda pra ser feita, né? Mas, por enquanto, quero apreciar os créditos do jogo, finalmente. Finalmente poder apreciar os créditos do jogo. Mas que demais. Acabou-se, aqui está o cano. Vou entrar no cano, então. Vamos dar a ver. Oh, beleza, completamos. Fase concluída. Agora quero saber no que vai dar esse cano que tá na minha frente. Sinceramente, não onde quiser me levar. Oh, não é que me levou pra cá mesmo? Me levou pro start. Ah, é, e tá faltando alguma coisa aqui, não é mesmo? Vamos ver. Tá faltando uma coisinha assim. Sim, tá faltando uma coisinha assim. Olha só o que tá faltando. Tá faltando. Tem que ir na última porta disso aqui. Tem a resposta para todos os segredos do mundo. Basicamente, a última porta vai. Falta o M aqui. Bom, então a gente se vê no próximo vídeo. E é isso aí, meu. Próximo vídeo, agora sim vai ser. Vamos ver como é que é esse final aí desse jogo, bicho.